Você mencionou Alex permanecer nos meio pesados para sua próxima luta. Você olha no ranking. O número 1, Prohajka, ele venceu 2 vezes. Número 3, Jamal Hill. Ele bateu nele. Número 4, Blachowicz. Ele venceu ele. Rakic, 5º, vindo de derrota. Pode ser o número 2, Magmedink, que está invicto. 12 seguidos. Obtém a sua chance de título agora. Antes do evento, Alex disse que queria lutar com ele para provar que ele tem wrestling. Pois bem, aí está. You mentioned Alex staying at light heavyweight for his next fight. You look at the rankings. Number 1, Prohajka, beat twice. Number 3, Jamal Hill, he beat him. Number 4, Blachowicz, he beat him. Rakic, 5, coming off loss. Can number 2, Magomed Ankalaev, who's unbeaten in 12 straight, get his title shot now? I don't know. We'll see. Yeah. Alex see. Said before the event he wanted to fight him so he could prove that he has wrestling. I like it. All right. Well, there you go. Yeah. Yeah.